Então, desculpa também para estanca que da for. Pensei, amanhã que Deus quer para Kami Production a pôr uma apresentação mais para tudo ele que da for. Vou comprar o cartão e foi trepando na rádio mais 99.7 para botar dentro. Feliz noite! Com você, não, Howard Suárez. Boa noite, good night, buenas noches. Como bem, boa noite. Na holandês, good avond. Na inglês, good night. Espanhol, buenas noches. Papiamento, boa noite. Boa noite. Boa noite. Como bem, candidato com os Robert Suárez, vosso servidor, boa noite. Papiando, mirando o redor do coso, o redor mundial. Robert Suárez, como bem, candidato com os papiando de placa, mundo, merca, dólar. Dólar, conhecido Big Boy canta dólar, saca dólar e banan, dólar e banan. Como bem candidato com o mirador mundial, Howard Suárez. Como bem aí na América, aí na América, candidato consumando lugar Barack Obama também tem contienda eleitoral. Aqui bom, eleição acaba no rodamento. Candidato com se mirando um tá tira punha para outro, sinta Scott, tá Wills, sinta Wills, tá Cooper, sinta Cooper, tá Hernandez, sinta Hernandez, tá De Jong, Elage, sinta Nante Baca, a Pinter, um marqueado, com ele ganha mente Baca, vai ganhar Baca, bu, um artista dominicano, cantando, bu, vai ganhar Baca, tira um pista, um Baca, bode, degaciado, tá cana 30, densa De Jong. Candidato com se baca da grita mu de culuit vai ganhar baca pu frente civil oni pot money candidato de mariquiada tomando lugar na eleição como vai bem candidato cara conheci se tava noite de público também como vai bem é baca da grita pu de cu boot de cu boot de cow boot é baca da grita pu bu na cai mu mu outra palavra mu man na América, cow, the cow boot, the cow state de baca, aparentemente para o partido, vamos ser a cometer algo, acto malo, em todo caso, nós notamos no comentário, não, não, na inglês, no, na holandês, nem, papiamento, não, na Iraque, boom, de bom, bula, mata, turende, chino, papiando, chino, papiando, quantidade de coisas chega, pedi saté batata, bonsata que banha, tchaca, tempalo, cu batata, pedi opções, é só o sadique, onde um pala lá e caca, caca água, bota aí um pica, põe de hambre e verve, e a diliança verve abrir, jur jur, então bota pedicino, roupa pica, roupa e sol, se bate, então bonsata que conha, bota come. Em todo caso, Robert Suárez, sábado do curso, mas nós vamos a nossa apresentar, Franklin Nassar Jr. e Aileen Lowman.
aí para nós? Sim. Querido televidentes, feliz ano. Bom vindo ao este dia tão esperado, ao este 19 de outubro. Nós temos uma programação adaptada e nós vamos conversar com o Franklin Jr. junto com o meu colega Aileen Lowman. Boa noite. Nós vamos falar com um diferente líder político. Prazer. Prometo que nós começar, Aileen, você quer passar de recorrente no dia de Danke, Aubrey. Boa noite, televidente. Boa noite, tudo presente. Boa noite, nós estamos na... a noite de... Para entrevistar nos políticos, não, pero para mim que sei, me quero passar riba e corranda, não? Nossa, sai com bala. Bala tá saca awe. Depois de hobby fanfara, nós a decidir que nós lobai purma na wakon, nós a fazer com eleição que tá vai bini. Meste pisa, que den farando lá, lagadiji é para den boca de speaker, pône com rene na no porra toca den club façade. Coisa se tão baina, não? Está compreendendo? O que gosta passa? Sim. Nós trabalhamos com deporte. Dentro do deporte, nós temos aqui com Frances Matilda, mas era da Lava Oquiba Hype, no momento que queremos sair com bala dentro, atrás de. Dentro do gol de atrás de Jesus. Sim. Sim, sim, por compreender. Esse é da bala, não? Chatina, chatina caiente. Aileen, prometo que você siga e me manda saludo para o sponsor que está assim em programação de AWE possível. Correto, AWE não está live, não? Sim, live. Bibu, bibu. Saludo também para Continental Milling, para Schweppes, 77 General Stores, 84 Department Stores, Freddy Men's Boutique. Caminda Aileen, sua casa está comprando turbanha. Ok, Aileen, nós também com o primeiro invitado para o que está tratando, ah, é? Sim, me quero para o primeiro, nós vamos com o primeiro invitado, nós temos que ter regra, não? Que tem? Ok. Nós temos que ser transparente. Sim. Nós não temos intencional, mas não é. Correto. Por motivo que já acaba, nós temos que ter que constar na regra, mas me se diz, primeiro que nós começar, me quero dizer, sali para fora, vai de um estúpido, de um balcão. Sim. Rala roceia grande, espambolás. Aileen, sa, turma inta ora Aileen disse que você me também está abrindo antes. Sim. Sim. Spambolas, ralo roceia grande. Saca kiriwichi fe demo gente. Correto. Saca kiriwichi fe outro caminho. Abre spambo a baula, cabia tu lava denje. Si boak bon, si boak bon, abelotos. Já é para na comissão, assim, na cantica e foca, vá. Sim, sim. Ai, começa. Nós trabalhamos para o primeiro invitado. Aileen? Seguro, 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 seguro. Nós começamos com o parlamentário, senhor Humphrey Davelaar. Esta é a lista verde, verde. Saludo, good bye. Na primeira lugar, bom dia, não, Humphrey? Sim, prazer de estar dentro do programa. Placer. Senhor Davelaar, de nossa parte também, feliz ano de bom vindo e dia mais aqui na seca nos dentro do estúdio na Andibo, Planta Nacional e Canal Penter Família, Telecuração. Sim. Sim. Sempre um prazer, não? Sim. Senhor Davelaar, é um grande dia. O que nos espera? Como vai com a campanha? Bom, não sei, bom campanha, caminho maneira boa na sede, estava da roupa e drogas. Para mim, o simpatizante de partido também vim visitar. Nós também tomamos ali pistacho, cocombo salada, calabaz largo, calabaz, tudo isso. Nós também vim tomar para mim com entusiasmo. Nós também vim tomar com a campanha que nós saímos. Me quero dizer que não, mas passa de lado de sede. Então, me detendo, senhor, de pensar que sede estava da droga. Que a sina está da droga, do Den Santana está mais droga que a Inana. Sim. Boa razão. Te aceita nos drogas. Senhor Davelaar, mala lenga tabisa, que o crisma atrai diferente que o der caba com dois boca. Boca adiante e boca para trás. Para sobrar provavelmente aqui rato da. Isso apareu ou der apareu?
que tem de verdade de você? Bom, como eu mira que o amigo, um outro partido, come na, para vir com lista forte, me dá que era Crisma, tenho que dar com sua boca. Não? A me quero dizer assim, outra pergunta, não sabe, nós está na porta de uma eleição, então me quero dizer, correcto. Nós temos o papo, nós temos o puntra, é constante, é pueblo sapa, uma maneira para começar agora que não é nem que vai votar mais. Mas não é nem sapa quem não tem que votar, então me quero dizer aqui. O pueblo está confundido. Sim, o pueblo tem um quiche-quiche. Sim. Só não sabe, uma não tem que baixar na bala. Bala, de bala, não? É bala, corta. Não, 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 que mirando o pueblo, of mirando o partido verde, com você na campanha, me quero que você está entrando no lugar que você pode ser desgraça, ou desastre de campanha? Bom, mira, nossa campanha está uma campanha sana, nossa Go Green inteira campanha, nós está aspirando para assento, não? Of Nós vamos pedir assento de eleição que of assento de Orbo Muri e Orbega Shell. Não, nós vamos pedir de eleição aqui. Entende, sorry que o mitinho corta, não? Agora que o mitinho vai, passou, nós temos que ir na sede. Ah, está, sim, verdade. Sim. Senhor, dá para lá indicar de lançar. Sim, nós temos um show grande preparado. Está aqui, é show vai dar, toch? Sim. Nós temos um pre-show, nós temos um concerto de Bob Marley e também Whitney Houston. E Tomás Aquirato, nós temos Sonora Matancera com Tito Puente e também Celia Cruz. Então, acto de entierro, que dia da tua lugar? Lo guardo anunciar depois. Danke. Danke. Bueno. Danke, pueblo. Agora baixamos a bala verde. Danke. Bueno, esse aí, pues, Aileen. Tá nos comer invitado. Nos mas você pensa Skerpi, não? Skerpi. A mim tem que ser, porque não tenho fé. Sim. A então, minha mama diz a mim sempre, carga fé. Mas eu tenho um aço, eu tenho um aço que fez a cair. Sim. Nós queremos mandar um saludo e cordabo para Gisa Quirato também. É a apresentação de Riqueza Universal, seguindo para Show de Yop. E nós seguinte invitado está o senhor Scott. Agora que já sabe, nós temos telefiesta também. Sim, esse é trabalhador normal. Senhor Scott, está na caminha da Aubrey? Alô, Aubrey? Sim, está na caminha. Aubrey Scott, está aí? Agora vamos chamar um beijo aqui, um beijo que não se vê uma chamada, não? Um beijo que não se vê uma chamada, não? Também de pueblos, nós que temos aqui, é pueblos, sua opinião, não? Correto. Sim, senhor Scott. Bom vindo a nós aqui na Planta Nacional. Multimédia é canal para inteira família. Me espera que o Hugo está contente com nos apresentar. Um saludo para o Hugo na casa. Ele diz Horsen. Sim. Senhor Scott. A mim está querendo que o Hugo, agora que ele está contente, sim. Sim, pastor, nós está sendo. Sim, nós está sendo nós vezes. Montanha com a boca em teco está cana mais. Sim, pastor, nós está mete. Sim. Está cana transparente. Senhor Scott, um feliz noite, Pabo. Em todo caso, feliz noite na boa também, senhor Seth, e também na senhora Aileen. Boa noite, meneer Scott. Senhor Scott, com a baico campanha. Bom, a MFK sabe de uma campanha limpa, em todo caso, dado o momento, o caminho, obviamente, partido aqui, sabe demonstrar sua grandeza. Em todo caso, o pueblo está conosco, e não sei que pueblo. Oh, ok. Me quer assim, uma pergunta, né, senhor Scott. Que conosco espera de partido MFK na nossa parada, não porta de eleição, não? Então, que conosco espera de partido MFK? Para sua maneira, me mira, senhor Scott, tem assim na PEP, como que essa senhor Scott está de bem af. Em todo caso, redundante que de mariquiado com a pinta se de nossa persona. Aí, limbosa. Não seria redundar, não seria redundar. Me dá baby sabo, stop com uma riqueada, vou ter que entender muito. Senhor Scott, uma pergunta. Bota vai começar a parte paquete de comida, pero bota começar a partir de janeiro, novembro com dezembro, e nem antes que da cohamba. Em todo caso, a eleição está dia 9 de outubro, mas nem me sabo, acaba, senhora Seth Júnior.
Nós íamos ficar a larga parte um bolsa solidário, caminha aqui dentro, também tem comida para turena comer, também tem galinha, até batata do conceito, para que danha se bode. Me quero assim, senhor Scotter, um outro pergunta, não? Que tem de verdade tem e cachona com a venena? Em todo caso, obviamente, mas nem você não sabe de vira vítima de assassinato de cachorro caminha na mata, três chihuahua de mim, com um caso de lamentar, nos indivíduos, seguro, não se redundar, sabe? Tu um compromisso personal com a minha cara escota e com o povo de Corção. E me tá firme. Senhor, um pergunta, lá me hack em, me sorra. Pessoal, eu me esquerpe. Senhor Scott, onde você está firme? Se você desejar, me pode firmar, se ele vai para trás. Contar com minha parte firma. Papaito. Tem um senhor Papaito. Turdia também. Te insultar, tá para perguntar com o bolbe. Assumir a responsabilidade. Tá aqui, bate boca, vou te encontrar. O povo vota pau em todo caso, e vou te encontrar, de atender. E assumir a responsabilidade. Nós íamos ficar por uma molina, 89 molina na costa norte do Corção. Correto. Vamos ver aqui também com Ale, com o que está lá na bailaira. Ok. Miquera. Está roupa clara. Sim, está clara. Está clara, roupa clara. Agora, Miquera diz assim: uma outra pergunta, né, senhor Scotter, não? Mas compreender que estava de instrumento bem forte. Scotter, as mulas, ora está cá na baixada. Em todo caso. Não, momento, me está claro. Se segundo, me está passando. Ah, me estava na televisão aqui, Nana. Então, mas mira, menino, Scotter está subindo a ser Peter May. Correto. E segundo, a mim personalmente, Aileen personalmente, Scotter vai estar brota um bafo. Em todo caso, para piano de smul, Aileen está foi com smul, o qual passa. Nós íamos ficar, tá para a sinceridade, a comunidade está aqui. E com o piano golpista, com o Betrian, que governador, com o backfire, e o Opdené, contra nós. Com o piano golpista, saca nós, foi porte. Não saca conduz, estou ali, está cinta. Pensei, me dá brinca, para mim, que é o primeiro-ministro, pueblo. Me dá brinca. Lastimamente, o Awichi, com o Takana, sempre bate boca. Turene saca do Corrida Reverse. Turene saca o Awichi do Corrida Reverse. Em todo caso, se Wilson Marichianto escuta também de vira puti marico. Bueno, Aileen, me taquere, nós tico desejar, senhor, escuta, tur classe de éxito pa quirato. Momento, me quero dizer que entrou, menor. Aileen, quanto assento assim na escuta taquere com o partido? Gabinete escuta 2, por mim que você seguir papo, eu não tá discutir. Gabinete escuta 2, nós assumimos nossa responsabilidade que a comunidade está aqui. Está lá na direita, centro, não de barrio. Bocas, me pedimos. Chão Florim, tu Luna. 18 milhões de sali. Não digo que me vai ganhar vaca, me ganha mama. Em todo caso, pueblo, vota a MFK. Tem petróleo. Não, se sigue assim. Um momento, Aileen. Tá, me dá uma entrevista. Redundar. Prometo que me vai. Em todo caso, se sigue assim, que gasolina sube. Tem petróleo de Venezuela, pueblo. Até aqui, riba papel. Em todo caso, tem petróleo. Se sigue assim, que o governo anterior não subiu gasolina. Le vira não mais 2,50 para litro. Não se importa. Não mais 2,50 para litro. 50 euros para litro. Não se importa, Rato. Me quero fazer uma pergunta. A uma maneira, Scotter, não está nervioso, me vira um tiki entusiasmo, rancha. Que hora está tira palo? Em todo caso, Aileen, me dá querer que o senhora Rumang Mue boanta secreto bom. Sim, pastor. Mas nem a minha mira bastante nervioso, assim que bastante nem assim sexo. Em todo caso, é sexo, é caso que não está relevante, eu me assim sexo com o meu pueblo no momento que a natura volta para mim. Danke. Senhor Schotter, Masha Danke e éxito para massa aqui. Em todo caso, nós queremos agradecer também, senhor, para a boa oportunidade do meu programa. Nosso topa, na pueblo. Auto. MFK, a war mais que nunca, e me tá firme. Hope bom. Aileen, abre a ponta se nos colagem evitado na cinta meme. Já não está changanan. Ah, correto. A boca que tem um pica também. Abre nós para o painel. Sim. Abre? Sim. Nós pusemos isso com a Franklin Azeta.
Sim? Sim? Aqui na mesa? Sim. Ah, é bom. Okay. Sim. É a seguinte parte da dispenser, lá não se vai para nós não lúbida. Aham. Tá bom, Life Boy. Agora ele vai Prospero Bais. Prospero Bais também nós temos. Ante Queen's Club. E também ante Aliança Lulvart Maatschappij. É a seguinte parlamentária que nós temos ali, tá? Senhor Anthony Godet. Senhor Godet, boa noite. Bom vindo aqui se canos na e planta nacional, e canal Penter Família, Telecuração. Boa noite. Senhor Godet, com a baico campanha. Tremendo. Camelan, Gomira, Juman, tem surpresa. Aham. Também tem surpresa, do Chimarugo também é tchau. Tu que Chimarugo também é tchau. Senhor Godet, me quero chamar, senhor Godet, danke, para a presença. Nós estamos na porta de uma eleição agora aqui. Eu quero fazer um remarque chiquito para vocês que não sigam, não? Me está correndo todo dia aqui para mim, por vaca na sede, não como me junta vai. Agora me passa na senhora que eu sucede, mas mira, minha música está indo a morrer, né? Não, mas eu vou avisar, e não, como é não? Está aqui com o grill. Não se puder grill, para tudo ele come. Grill, não se puder pegar esse lente. Carne estopa, carne assa. Nós temos a maioria carne, e depois chega, tuma, vai. Okay. Nós estamos contentes, turende, que paz do dia. Ok. Agora, nós estamos na porta de uma eleição. Kiko, senhor, quando é a tua visão, nós, quando o assento nós está parado? Nós estamos com todos os dois? Bom, nós estamos que vai exagerar, agora. Mas também não, nós estamos dois para três para trabalhar. Nós estamos dois seguros para três trabalhar. Estou mirando tanto rende, pinto uma pan, grelha, que passe, segura nossa grelha também. Senhor Godeta, tu rende para chegar a tua grelha? Quem? Vou também para chegar a tua pai. Seguro. Chega a tua pai. Não está acabando passar minha sorra. Aí era minha caminhada, mãe um vichão, caminhada de meu papo de fundo, bela meu telefone. Bela meu visame, Anthony, meu, sigue, turma, e quer de pueblo, aunque pode não ver, não sinto tempo. Nós está correndo, nós temos nenhum arquivo. Sim. Agora, me quero fazer outra pergunta ao senhor Godet, não? Que claridade tem de assunto, se eu compreender, de que forma, um saco no gabinete? Que acordo tem, mas o senhor decidiu ir entrar com ele na parede, na salinha e boa e... Bom. Na coisa, tá? Ele nem me compreende com aquele chupamento de ofta, coisa... Então, você se me come, né, com o senhor Godet vai banar de par e hora, tá? Se mete marico com o chupamento da ti. Que não é nada em que é desinfeto, é hora que tem pica. Tá pica. Aileen, tem nem amigo. A mim não amo, sempre me chamo de bruto. Mas opta para ser mesmo. Pero Aileen, tá bom, busca maneira em que é dead. Aileen, se que eu odeio, me dá saca, mano, dá-lhe a link de pelo que corre, vou. Então, eu vou te chamar para você, para você comer, caminhar, para você entrar na entrevista. Abre estela, security. Se mente, ou se mente, tem que tirar punha, porque está aqui. Abre estela, security. Você sabe, Godet, nunca me está em escubo, mas é bem aqui sim, me está em escubo, pessoal. Aí ele está de opi berda. Sim. Senhor Godet, riba quanto assenta assim a nós está aspirar, mas aqui rato. Bom, como explica hoje? Vamos ver, como é tanto ainda, mas eu explico hoje. Está chegando uma grelha. Senhor Godet, concreto, Miranga. Quanto assento? Bom, dois para três. Dois para três. Eu quero fazer outra pergunta, o senhor Godet. Cortico. Está tem, vai a mesera Iba, a mesera vai crunch, vai Iba, lista, não?
Digo, ora, senhor Godeta, para estar bem grande, senhor Godeta, um louro adianta Santana e Lodo, é. Passou minha mama, me sabe sempre, um momento, minha mama me sabe sempre morto, não está com o outro, com ele. Esse é o meu lado. Isso, Madrena Santana e Lodo, é. O que você sabe, o Smul, Madrena Santana e Lodo, é. Isso, minha tata, era de Lodo, é. Sim, verdade. Televidente, mas me sabe, ele então deu opio, é. Ele botou meu escorpião, deco, você. Ok, senhor Godeta, danke. Feliz noite, Pablo. Éxito para massa Kirato. Danke, você nome. Kirato, Pueblo, Lomira, Barriga Yen, Kunangi Pash. Ok. Kunangrel, com Shibaruco de Echa. Ok. Sol el pueblo, sale el pueblo. Ok. Panda em casa, dá a cabeça. Boa de manteca, palha para Sanzanca. Ok. Muito bom. E nós te sigue, Aileen. Nós te sigue, Messora. A noite da maneira com. Bom, não vou pensar em nada, mas eu não vou pensar em nada. Vou trabalhar para o eleitor. A minha ideia é que o eleitor, se você não vai para a eleição, nós estamos parando de lado de uma porta de uma eleição agora aqui. Então, quer dizer, conosco, da ponta por ponta, tudo que você sombra, nós assinta, inteira, aí ela pendejada, só se der. Então, a outra dia, para lá, só para que aprendeu. Então, a minha ideia é que eu não estou falando com um colega, mas eu vou sair disso com o meu dedo. Aileen, entende. Decolho o meu dedo. Aileen, entende. Então, você é de Lola, me sinta aqui na hoje. Aileen, entende. Televidente de despensa, porque eu aprendi, não vou passar agora aqui. Só me dá, eu comecei a virar conho. Só me dá, eu estou aguentando, estou passando, porque eu aprendi, mas decolho, amor. Foda. Aileen, entende. Só me dá, eu vou virar conho, entende, um conho. Aileen, escuta. Me escute um lolo! Coi perdeu! Foda, cara. Aileen, corre, dá da live, puta! É, sorry! Basta ser puta, uô! Comigo coi puta, eu me da puta! Nós também me sorra para o seguinte parlamentário, televidente despense bocarra. Aileen, comportável. Nós também me sorra para o seguinte invitado, que é o senhor Hakim. Senhor Hakim, of me tem que pisa comem bai? Não, a word Kim está Hakim, não? A comem bai está mirando uma mulher. Senhor Hakim, feliz noite, Pablo. Qual vai com a campanha? Bom, nossa campanha para mirar que nos devolver 30 de governo. Para devolver. Uma pergunta, me soca, não? From the horse's mouth, nós que tem. Senhor Hakim, botava até durante a temporada de campanha? Na Corsol, Mica? Sim, partido me estava até, passou dor que o governo a cai. Aham. Não está de moda de assim. Está de moda, vou me ter aqui. Me ter aqui para atender. Eu vou aproveitar com um bar e brilho para minha óptica e outra coisa. Ok, ok. Esse aqui está um modelo novo, por bicha? Um modelo novo? Ali, me está aqui. Me quer fazer uma pergunta, não? Agora, de maneira mais certa, outro assunto de Common Bike. Common Bike, que conta bem na Common Bike? Minha esposa me quer sair em relógio para a sombra. Já, não se deporte de eleição, que o que nos preocupa um par de suéter, algo assim, não? Bom, na Common Bike, tem a slofa muito preto. Nós temos camisa, flanel barata para pôr emblema de MFK Ribadje. E também custa tudo que você põe, até gamus para limpar e três que você põe na Common Bike. É assunto de Ebrel. Esse é Ebrel na nova cutina e óptica? Na óptica aqui, mas tem é tipo não aqui. Ah, ok. Mas eu tenho que assinar Ebrel. Senhor Hakim, explica a televidente na casa de como vota riba senhor Hakim. Bom, vota para mim acaba e planar um comitê para o futuro de busca turista. Não? Agora que me está busca base, está busca barco de turista para mim. Não com bomba desse, não? Não. Se abo seguir o de, me propõe bom bordo de postura. Aileen, basta buscar rodamento, please. Sim. Também me está base, me quer ganhar voto suficiente. Para me pôr para esta maneira, North Pole e South Pole, para 13 turistas na Aquinana. Na North Pole? North Pole. Esse é isso estranho. Sim. E também me quero ir para um, me está bem com NASA,
papai bahasa que eu NASA. NASA papai marciano? Sim, algum marciano também para vir corso. Para mira aqui com nós está oferecer aqui na corso. Bueno, televidente batende. Pa aqui como tenho voto para o senhor Joaquim? Para nenhum conho. Senhor Joaquim, mais danke e uma feliz noite. Prometo me clausurar. Corda com nós de fruta e verdura na preço barata. Voral para vocês dois, banana. Me quero fazer outra pergunta. Diz, cortico para mim como é, vai. Nós separamos na porta de uma eleição. Ando nós na papel assunto de voto. Pero me quero. Para me dar uma senhora aqui um conselho. Bafer e Belize, posso botar o rodinho né, não? Bom. Lo me assie, dame. Okay. O seguinte parlamentário para o que trata é dia de Awe, tá, senhor, Laganoswak, seu nome bom? Magno? Charles Cooper. Charles Cooper preparando para subir cerca nossa aqui. Senhor Cooper, feliz noite, Pablo. Bom, boa noite na Abo e também na tour boa televidente lá. Danke por aceptar nossa invitação. Caloroso bom vini. Danke. Ali, boa noite. Boa noite, Mr. Cooper. Me te querem me passar, não? Eu pergunto, não? Dal vai aí. Mr. Cooper, nós estamos parando a porta de uma eleição. Quando a noite está, é a noite que nós temos de uma claridade do povo. Sim, sim. Por isso, o povo, nós estamos parando a voto, mas o povo está confundido. Agora aqui, nós estamos parando a porta de uma eleição. Nós temos patinha entra boca tu me lugar asfalta caia trecha infraestrutura nós tem que mais um wechi nós tem Cetex sim nós tem buraco na den caminda sim buraco na den caminda nós tu caminda tem rotonda nós tem epida límpico na límpica para boa ya Boia. Bosanta, quem tem entrevista a quem? Bosanta, a mim está evitado ou bosanta evitado? Mas agora bosanta ponta, me vou contestar um conho. Sambil também, Aileen. Bom, boia, projeto Sambil aqui, tem um projeto com o ERC, mais ou menos 45 milhões cupo de trabalho para tudo o de Corsão. A pouco de trás na tele Corsão, o Michael vendeu bem entrado em Sambil. A pouco de trás, onde está, não há nem Sambil de trabalho para o seguro. Airport de Corsó está em Sambil, Isla está em Sambil, Hospital Novo Gonantó de Batra está em Sambil. Me quer alguém. Se você pisar-me, tem tanto culpa de trabalho, você só não corre para cá, então. Me está bem, me sem. Bota creia 45 milhões para 45 milhas. Em todo caso, o que está passando está. Sambil, o projeto Sambil é um projeto grande, aeroporto também tem em Salar, DAI, tudo avião também está. Esse avião não está baixo. Tem Sambil, então se você não está baixo, tem Boquil. Me quero dizer algo, não? Que contém de verdade, mas eu tenho o menino Scott para pedir Sambil, eu tenho o menino Charles para pedir Sambil. Quem conhece também o Sambil? Boa, e custa correr mente em campanha, sim. Não tem nada a ganhar para correr campanha. Não tá importada quem tá ganha. Com tal que tinha ganhamento, sim. Me saco da time, eu discordo, Sambil. Com tal, me vou promo com Sambil para minha voto. Me espero que o malo vai delante, mas o Cleopa decidi. Quando vai com o Turstool, ela quer estar Jerry Huren, Stool e tal. Ela vai com o Cunha, foi Staten. Pero já, nós espero que o partido malo possa sair delante. Então é o projeto Sambil aqui. O projeto que vai vir grande. Manda limpiando Roy delante, casa para trás, boa Roy. Miroi, llenando buraco na caminha, buraco. Um momento, me dá a caf. Agora que nós temos para pedir, senhor, que Jean Cleopa me queira a caf. Nós temos um problema sério agora aqui, quando tem equipamento de assento, vai com ele. Me escuta, menino Cleopa, me está apaiando também. Passou, mas nós precisamos ter menino Cleopa. Um cosme aqui da estranha com o menino Cleopa, que diz, minha mama, coisa do ele, minha mama. Oh, que verdade, Nana. Quem? Guarda um momento. Quem? Bom, o problema está com o senhor Cleopa, sua mamãe, por anda secreto. Então, o problema está com o Cleopa, tu ladrão de stool. Então, ele olha para a mamãe, porque sabe o que está tendo. Então, lamentavelmente, coisa para entre mamãe, com mãe, com tudo.
Anteriore ya, el proyecto aquí me quiere que Leo Mike Leo por alto, el proyecto San Bielo, un proyecto maestral que lo crea Cuba de trabajo para Turene, será punto con otra banda, hasta forte, también de San Bielo, vos también vota de San Bielo y de nuevo. Señor Cooper, otra pregunta. Contacto es Drug Tank. Bueno, Drug Tank, ya, me quiere que como que vos tengas dedo, vos tengas dedo, vos so, ya. Pode engano dele, pode ser costo a cana, pero me te quero. Tem conta de senhor que posso casar? Bom, já, pode engano dele, pois não foi. Não, me tem que ser verdade. Pero seguro-me como ele, sim, senhor que posso casar, a vira chefe de Edriotem. Que conhece a de Edriotem? Bom, já, eu não sei nada de Edriotem. Mas que olho está assim dentro? Bom, já, melhor tem ideia que tem uma sangue assim. Senhor que posso casar, tá. Não se compreender com o senhor Cooper sua casa tem um negócio para renderem que tem problema com ereção também. E o senhor Cooper é o único cliente de gente. Bom, já, pessoal, como eu me tenho que querer manter minha vida sexual vivo. Então, eu me casar desde lá, então abri um negócio com ele, não parei com o papicô, mas não está. Ele é um pouco de problema com o papara. Então, já, me casar bem, me está se uso de gente para me sustentar. Para se me anjo sendo outro homem no governo, me pôr bem direito, com os pés, direito, com os manos tudo. Que mas senhor Cooper não porra pagando. Bom, já, isso aí tá foi, vos mulzi. Só se marido um pouco. Papiando de, vos queira close, na mesma reparte que vos olha, partido mano de sangue, vos a mesma mira, bandeira, sem nome, ora tu é outro partido, nada põe, drug, colore, vos é man, sem nome de sangue, nossa se fiança, para nós correr campanha, ainda é check, não, com os cinco pague banda, na turta bons que tu vai, pero já. Último dia, assim, ando papiando de man, silo que está atrás, mas é muito bom, porque está cantando de Gio, fortíssimo, mas é maricas, né? A canta, quente, manda lá para outro, manda lá para cara, manda lá para sangue também, então. Vou botar diferente forma como man, se vou quitar dois dedos, vou formar em coque, então vou santur, sabe o que significa também, que demo atrás. Senhor Cooper, um feliz noite, Pablo. Aileen, esta parte quente, manda lá para sangue, su sangue está tudo xuxi. A mim te quere, você me tá bem hackeando o rato, mas agora ele disse que quando um manda lá para o outro, então a mim tá bem disse que um manda lá para dentro do sangue, ou seja, o sangue tem que ir lá dentro. Sim, correto. Bueno, nós a seguimos a sorra. Fá, botiné para nós? Nós está de espera de... Nós está de espera de... Nós está de espera de senhor Hernandez, que nós vai ter comunicação via telefone com ele, para papia com ele tocante de... É expectativa, não, Aileen? Para o que ela trata, Aue. Noche. No se tiene abril. Pero no se piensa, o tiene una noche caliente, bueno. Ah, una noche está hot, ¿verdad? Sí, una noche está caliente. Sí. No se tiene Hernández, señor Hernández. ¿Halo? Halo, buenas noches, ¿no? Ajá. Señor Hernández, un feliz noche. Buenas noches, ¿no? Tú eres televidente, ¿no? Telecos FM también, Aileen y también, Aubrey. Sí. Buen venir a la planta nacional, el canal Pentec Familia, Telecos. Bueno, cuenta para mi familia, seguro que no. Ajá, sí. Señor... Kiko ta e planes nan kung abay ko kampanya. Kiko te planes nan pa ora senyor Hernandez 30 den gobyerno akirato. Bom, Partido Laboral Democrata para po partido ko ta opi determinar, no sa que nos ke, no sa que nos ke, partido aki ta, o partido ko. Kike partido ke, kike partido ke? Partido ta klan, bom, wak, wak, nos sursamo mongo demokrata kay kusang, kung dun sekreto. Pagka mani? Verdad. Kung dun sekreto ko demokrata kay kusang, kung kami minta kanya, nos un po koro na di kampanya, a walking, único campanha que me vou organizar, campanha em champanha. Passou, já, é partido a caia, é partido a caia. Então, me de querer, outro bem, para. Então, para colmo, nós somos o único laboral. Que amém, está dois mortos, que amém, está dia de todos os defuntos. Que amém, dia com o piano e da cinta, está a celebrar a morte de laboral e democrata. Aqui está a cofa, põe culo, logo a culo, resulta mamado, com isso aqui. Ok, não se compreende. Eu quero hackear no rato, não? Mas compreende o partido a forma que. Com cruzada popular,
para forma assento para forma em maioria gente para baixo. Me quero dizer lá que nós queremos né aqui, pero é família de vocês, por exemplo, vocês alegam aí que pendeu aí. Eu vou fazer uma coisa. Para colmo na uma número 4, camina a mim com minha família para votar, mas um voto só com a minha, a minha casa um voto para mim. Então, papel de família, vou família para avisar, ah, botar a minha mãe que vendeu computação na televisão e tal, ótimo, vamos votar. Eu vou papiando de assento, que nós vamos ver? Nós vamos ver dias 2, amanhã, o que é? Sim, bom, nós vamos pedir assento, botar papel, mas eu quero botar referir na Rosenberg, ou aqui na assento, na Rosenberg e tal. Passou assento, me quer o único assento que eu me botei no sofá de minha casa. Nada mais, uau, me dá mais realista qualquer coisa. Mas vai tirar um pará, não passou culo, né? Que deu, mas disse, vai uma, pero de mim mesmo que era vai. Passou, me sabe um pouco de vergonha, me passa. Dá bolado um batido com o tempo, era sabe. De para, para coçar, claro. É, anyway, mas danke pela oportunidade, até depois. Sim. Abre e corta, não. Abre, encerra. Abre, encerra, não, mas eu não estou comendo um conho, abre. Sim. Nós seguimos agora com o senhor Alex Rosaria, sim, e está de partido país. Eigenlijk, nós me chamamos ali Alex Closer, para ele ser a tua conha na Corsão aqui. Põe que nós não podemos exportar nada. Senhor Rosaria tem? Sim? Alô? Aham, senhor Rosaria. Nós queremos recordar que o senhor não está vivo, sim, não? Nós estamos vivo, Planta Nacional, é canal Pender Família, Telecurso. Sim. Aham. Senhor Rosaria, conta, qual vai com a campanha? Bom, nossa campanha está correndo bom. Logo que eu vi está com sempre, com o tempo que nós temos no governo, nós será diferente lugar, nós será DCA. Continente Aliança Lelvar Mascapé, Continente Melinda, Arroz Aleice, Amsterdam, Redimens Boutique, sim, tudo assim, não? Schweppes, tudo assim, não? Me quero dizer aqui, não? Me deu a hora que me deram sair vai da eleição. A outra bama na coemente contigo. Só vou que tá vai para cueco ou vai para governar? Não, nós, lema de nós, nós campanha está para seguir ser lugar. Se nós pedimos o povo para votar para nós. Alex Closer? Sim, sí, Closer. Close sí, Alex Closer, sim, nossa cera. Para a mamãe também será pia. Nós temos ribalista, no ribalista, nós temos agora aqui mesmo local na parceira, se nós temos antes de copiar. Não se compreende com o senhor Rosário da Sorro para o senhor Rosário Suyuna tampouco, tá verdade? Bom, bicho, não turta será acaba uma cera não também. Já agora que mesmo livro nosso lista. Tanto na alimentação e health, sim, é maior, não? Seguro. Seguro. Ok. Agora que mesmo. Você não sabe também, senhor Tanatata? Também, seguro. É mama, não? Senhor, você quer conhecer a mama, não? Também? Sim. Seguro. Conho, não tinha esse papo, então. Sim. O que está passando com. Agora que nós pedimos para uma foto com nós. Para nós podemos chance de copiar, mas nós seguimos ser mais lugar. Por isso, eu vou aqui mesmo, nós temos um lista largo para ser. Por isso, Bicós mesmo, um que nós temos para mim. Nós temos Bicós, nós temos Kentucky Fried Chicken, nós temos McDonald's, Burger King, nós temos Isla, Doc Mascapé, nós temos Boston mesmo, que nós temos também. E outro que eu aprendi, eu tive que juntar, nós temos. Nós temos Rádio Mas, Rádio Caribe. Também não se acaba, fica em pão. Rádio Amadeus também não se acaba, fica em pão. Ora, cabeça, não tem lugar, está a bisanca agora? Bom, não pensei, bota sentar aqui, não. Nós estamos formando o tábulo, vira e deixa para abrir. Ah, correto. Sim. Sim, eu tenho sido nos planos, não? Nós temos um plano, um sério, todo lugar. Me escuto, nós temos o que o Cooper também está com ele também. Sambil? Sim, Sambil. Mas não abre mês ainda? Não, será para mim que abre mês. É 2.700 gente trabalhando na turma, será, cabo? Ok. Bom,
Senhor Rosaria, um prazer. Quanto assento nós vamos contar com ele? Bom, o que passa, nós queremos que nós queremos ser, assim, pelo menos, vai piscar também, vai ser. Nós estamos contando para um 10-12 assento. Ok. Hope éxito aqui, Rato. Sim. Danke, boa noite. Danke, você é um programa tremendo. Sim. Nós estamos entrevistando, nós estamos passando a torcer de massa aqui, Rato, também, para atender. Ok, nós estamos para gostar com você. Sim. Bom? Feliz noite. Bom, danke. Danke, danke. Tu gosto bom. Sim. E botamos nosso ar para nosso rabo também. Sim. Bom, sim. Danke, sim. Vai, sim. Numa. Andou uma vez o puta bio, não será puta bio. Vai com o bater xuxi. Sim. E nós também temos uma chamada também, bibo, de senhor Chaco Castro, não sabe compreender? Nós temos Chaco... Abre, é também? Nós temos Chaco agora aqui? Sim, um momento. Sim. Não, há um rato aqui, né? Nós temos compreender que o Chaco também de renta com o boletim de última hora. Chaco? Está na linha, abre? Televidente do Feliz Noite. Senhor Castro, um feliz noite, Pabo. I live in the Franklin as a junior of a feliz noite. Não se compreende com a bota riba caia. Eu pergunto-me que era assim do nome de Chaco Castro. Não é próximo líder com também Miri. Ai, linda de verdade! Mas não te penso que o governo com a mais tinta atual luta forma para gente não honesto? Senhora, ai, linda, está papiando como? Alô? Senhor Franklin Sun Jr., não está papiando como? Quero me talaga esse amada aqui e te aqui não de próxima ocasião com Deus o poder mostrar bem da maula. Esse aí, pois, é evidente, tabata, senhor Chaco Lamberto Castro. E a se nos tine é parlamentário tão espera rondo de jeta me tabata em Hopi Opspak nos tabai mesora com meu conhecido em boca de pueblo como papaito, senhor Helmin Magno. Awichi, awichi. Soberano, coração. Soberano, coração. Soberano. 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 Quanto sudo para Santa Soberano. Papaito, boa noite. Obrigado. Me queira começar. Boa noite, meneiro. Magno Wills. Obrigado. Nós estamos para a UE na porta de uma eleição. Corbo, nós estamos para a NETI. Nós estamos para a NETI. O que nós esperamos de uma eleição vindeira? Se o povo soberano, o povo soberano não está papia. O povo soberano não está papia. O povo soberano está raci. O povo soberano está tra. E vai achar que o povo foi tata tra. Tu ainda está tra! Tu ainda está tra! Quando o OVGD, o OVGD está bruto, que eu vou para a casa, com quando o OVGD está bruto, a tu me copiando. Ou para tu me copiando se o OVGD é assim nada. Para a minha maneira de papia! Para a minha maneira de papia, Cleopa! Ela tu não ouvir! Quando aqui você tu lhe contém, é isso mesmo, contém carbão! Eu me quero fazer outra pergunta: que nos propisa de Oni Pot Money? Onde pode mandar? Olha, onde pode mandar? Ele põe um pai. Tu ainda sabe uma conferência civil com onde pode mandar um tripar. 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 Tantime. Olha. Como outra senhora, vida larga e omaira.
Oh, Maida, tu ainda estava com a Maida, vai China, vai grita Juliana de gol. Juliana de espanta, que era boa Juliana, ela grita tapa ali, balinha. Te alve Juliana de Mogano de uma medalha de prata. Pero me avisa que o Maira faz algo bom, passou, ela compra um barco, Carla ou Maira. Mas comprou um dedo espeto com um caicomé, ela compra, me saco da verdade. Ela compra, nós saca 200 pacotes com tudo com ele. Então, é barco que cai no Maira, vai resultar dentro do half. Senhor Wills, a mim tinha uma pergunta esquerpe. Não há se marico, sim, não há se marico. Senhor Wills. A linha pedi para que da net, for de meu ponto de vista periodístico, me queda roupa esquerpe. Senhor Wills, durante dia 22 luna, não, me queda concreto, que conho base? Bota a ponta que conho base, bota saco da crítica, ama para crítica. A crítica, ama crítica. Fazer muito na nota tenda, ora o Wichi papia. E muita la nota tende ora a witch bisso no asi tono no asi bolbe. Capo potete a witch ta bruto ta. Però a witch ta bruto. Però la mia casa con anda pendeu non di no, a witch ta bruto, vel nata un palabra ma fin le pendeis. Però di con a witch non ta tuma medida anto. Medi di Kiko. Me non tengo quei nemi di cazzo. Abri. Me tengo quei nemi di cazzo, a witch ta stret. A witch di un palabra, a witch ta la casa, a witch ta di. A witch ta di, passe a una bisa con aia, petroli. Ta gimena la casa con di petroli che tiene essa. Essa ditti, masciatia, essa ditti. Essa ditti, essa mirava. Non sa ta gimena la casa, wala, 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 wala. Queda tranquilo, queda... Wala, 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 queda sportif. Wala, a witch sabida un sportif. A witch sabida un sportif. A witch ta un sportif sempre. A ópera não esquece, mas compreender que tem partimento de t-shirt com bandeira, tá verdade? Partimento! Pode comprar a palavra com o corrente, pode comprar a bandeira de soberano. Bandeira chiquinha, 150 euros, bandeira grande, 600 euros. T-shirt, small, 50 euros, mas grande, 6 vai para goiaba. Vou dizer triple X para goiaba. A maior dela. Conta que eu tenho que pagar 500 euros, vou fazer seguro. Anwichi, uma pergunta, não? Tem papia com dengue curado de senhora Leiflam? Tem petróleo? Tá, passou o gordão preto na queda do fleque e petróleo, tá? Que mas não tem petróleo aí, Dena? Tem petróleo, demorou e lotado. Bom, Aileen, me saco, vou ter mais perguntas para o senhor Papaito? Me quero dizer assim, uma outra pergunta, como é que nós será? Que nós vamos esperar na porta de uma eleição? Não sabe o que nós vamos esperar? Vai 16 a 100 off? 21, tudo, me toca é tudo, 22, tudo com bindanha, soberano tá claro. Pero a homem que é soberano tá claro. Mas compreender que o papaiito também disse 10 dias 9 de um 20, que aceita? 10 dias 9 de um 20 significa que soberano coração. Soberano coração, tu entra pra fazer soberano. Tu entra pra fazer correndo com gente, sem gente, tudo. Bebe dois polhados, cerveja, tudo pra fazer soberano. Pois aqui rato. Soberano aceita tá ninguém. Pois aqui rato, senhor Wills, está visto que tem 21 assentos. 21 assentos. Se você quer pôr massa, você é cadáver. Ok. Se você quer pôr massa, se você quer pôr massa. Tem mais pergunta? Não, muita classe, não muita queixa. Vamos, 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 tudo, você é de rosa, rosa, vamos andar, você vamos andar. Um prazer. Soberano, coração. Soberano. Soberano. Grita na guiota, soberano. Ah, me quero apontar algo para mim com o baita. Me parece algo para me pôr um coisa para o meu pai. Mas compreender que o papaiito vai Holanda na panaderia de um conflito, ora vai comprar pão. Me está pôr para você me atender, não? Me está cá documentar, não está, senhora. Me está cá documentar, mas que assim vai Holanda, mas vai Holanda 3 semanas em panha. Volto me jogue todo dia, um bando sim, um bando não. Mas me vai documentar e vamos acabar, roda, roda, não. Mas sou na tua sede, Yuku, de holandês, andar. Ora, compra pão, mantém. Ora, vai comprar pão. Ora, na minha casa, você tem uma holandês que não manda muito vendeu, tá? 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 Ora, na minha casa, você tá yaku, nem. Ora, me vai enanta papiamento, me dá papel com tudo. Tudo. Tudo, tudo. Tudo, tudo, me dá papel com tudo. Tudo, tudo. Tudo, tudo. Senhor Luiz, ora, aí chega, ora, aí chega, na panaderia, que coisa sou de? Ora, uma puta, não, me diga que eu não botei ninguém, uá. Não me que passa, é homem de comer, você sai nisso. É que você sai nisso. Homem, né?
Mas assim é que amo. Você é que passe. Amo de comer. Eu digo, como é que botei? Amo de comer, logo é uma sobra, tá? 40 blocos, toque para outro com o no bol. Porcaria. Ok. Emily de Jong, El Hage. Querido Baca, vai sim de encurar o ar da tanta, vai. Senhora, feliz noite. Bom vindo aqui na Planta Nacional, Telecuração e Canal para Interfamília. Com a baico e campanha. Bom, mas nem possa o Landa estima nós. Nós temos uma campanha limpa. Ah, sim? Apesar que tu renda da querer que é meu grupo, hein? Minosa, qual grupo? É grupo que tu pega... A Frente Civil. É feita um parista, é nega grita. Nanda querer ta nós, pero nós não tem next mate de macan com o assunto. Ah. Pero se tu ama compreender, mascarada cai dentro curei massa, nisso é que tu verá. Aileen, me sai sei com a mascarada, com a... Daqui é sei. Sim. Senhora, Quanto assento parta querer, parta vai saca a noite. Bom, bom mira que tem eleição passar, nós saca 8 assento. Mira que depois de 10 dias com a coisa a desenvolver, mira que o coração vai para trás, ainda anda Angela para ter nossa tropa de governo. 8 vou contar com nós vai ter maioria. Preciso, mas não vou pensar quanto. Pero maioria. Mas com 8, seguro. Oh, aí, pero aqui que nós vamos pensar de saco de placa com o Lana, mano. Sim, net me também ponto. Bom, nós não estamos para de saco de placa, nós estamos para de os calci de ouro com nossa anha for de. Passou, o Lana estima nós. O Lana estima nós, mas que Lana pensa que nós estamos tendo a saia de Holanda. Bom, mira, com o Landa está atendendo conosco, nada, nós um escalte de ouro. Então, é muito grande assim, a morte de gente. A mim quer, não está tendo uma saia de Holanda, está tendo na pente de Holanda, na sua dental. Bom, mira, que uma cama sangue plata tem com o dental lá com o Nantim. Bom, nós estamos de hackla, na verdade. Pensei, nós que sinta para nós seguir tendo na Nantim. Uhum. Senhora, Kiko vou por conta, Kiko tá Kiko tá par, tá bem rássico e anvezing que tem riba mesa atualmente, maneira você não sinta, conta vai atender que anvezing. Bom, tocando de anvezing, nós não vai anvezing an. Aham. Outra pergunta concreta, me ensino periodístico da ONU de Enanqui, que vai suceder com o Banco Central? Bom, Banco Central, por lo pronto, o que está caminhando é descarlo e não o vai escrever. Ele não vai escrever. Não, ele não vai escrever isso. Ele vai ter sanção? Sanção do Banco Central? Não, Banco Central está também se está é ministro de Finanças de Odemento. Está com a ministra. É um que vai sair hoje aqui? Não, é um que está aí. Não, é um interino. Não, é um interino. É um calocópico que está aí, cachicólico que está aí para mim. Quem é? Qual é isso aí? Ai, Deus. A pessoa está com a pessoa, não está bem aí, está com a aqui, mano. Qual é isso aí? É um... A minha saco está aí, Kiko.
A mim só que é mocamento. Anda já meu cos. Pero a mim não sabe. Não te chama Dolin, conha. Chama Dolin. Chama Patim. Que me chama Patim. Ok. Aileen, a mim não tem mais pergunta. Mita que nós temos que ir para Fresh Shop. Para mais que rato nós vamos visitar em diferentes cedras. Mim não sabe se Aileen tem mais pergunta. Mita que me chama Patim. Que não perdi o último nome. Mim não como neta. Chama Patim. Ua, um cos me bobiça. Levo mais chama Kiko. Aileen me chama Chacayente. Um cos me bobiça. Por passar na sede, nós temos leite vaca. Ah, sim. Ok. Fresco. Fresco. Ok, mita gusta. Mita passo bem. Nossa halema sora de tete pa cup assim okay. Bueno, senhora, um feliz noite. Hope éxito pa massa que rato. Danki, danki no? Baixa bo voto hel hel pa nos por cinta. Baixa bo voto hel, ribe partido hel. Mata ne baga da gride? Sim. Leche de mate de. Mi também tomo leche. Oh, rei que gosta. Ok. Cicla, vai numa. Ok. Nossa, nossa vai mandar o último saludo para o que te trata. Para o que te trata. É sponsor, não? Nós temos Pinocchio Grill também. Spritzer e Furman. Leos Nord Enterprises, que também é Lada. Então, nós queremos saber o que é pendente. Para sobrar, nós vamos apresentar um becky, maneira nossa visa no começamento e programa Riqueza Universal, seguir para show de Yop. Aileen, bota aqui algo mais? Sim, sí, agora como é, tem telefiesta com tanta Irma. Tanta Irma, sim. Sí. Bueno, querido televidente, um prazer, danke de sintonizar o Planta Nacional, for de Cerro de Ararat, com vista Riva Willemstad, Studio, take it away. Se eleição dia 9 a passa, então agora que a coisa vai seguir, Omar Soares, vê só o nosso lá ganhou programação de mandi colega grande que nepa. Bom vindo de programa Pueblo Tapapia, Pueblo Tapapia de banda riba de banda bau banda me me ron corsao. Saludo especial também para nos polisnan, bauakernan, ladronan, atracadornan. Please, la gente na paz e llama de en programa Pueblo Tapapia. Especialmente para nos chofer e busnan, chofer e taxinan, pasajero, abo de cinta para trás, agora paga, ende na hora bota baja. Den Pueblo Tapapia, saludos também para o Senhor Real, El Tributo, Consolador, Santana de Rodeweg, Santana de Brivehat, Santana de Pitermai, a boca do meu peixe arriba de Kelder, llama, llama, tu novo comentário, boa ponência, se boa pergunta nesse nângulo do programa, aqui não por tu novo opinião livremente de Pueblo Tapapia. Nosso primeiro invitado tá, é ganador absoluto, ganador absoluto de eleição que estava da team dia 19, com a saca maioria que está o senhor Helmin Magno Wills. Senhor Wills, bom vindo em Pueblo Tapapia. Um prazer de timbo e felicitar a la vez com o logro. Dado. Senhor Wills, o que também passa agora? Para a saca maioria, 5 assentos para ter mais voto, o que também passa? A voz que me tem que dar dentro da sua cabeça. Que você quer me fazer? Que pergunta grande. Que pergunta grande. Agora que promete coisas como é assim, tá coisa que não foi forte. Coisa que não foi forte. E sei me dá essa voz aqui. Sai de fora. É como me dá na voz aqui. Me dá coisa com tudo. Me dá coisa com Jardim. Me dá coisa com Betrian. Betrian. Assim não vou ver o cabelo de noite para esse palhaço de forte. E tem cabelo de noite? Documentar, minha cana. Documentar, grande. Documentar. Documentar. Um pergunto. Repete o documento, mas também é cabelo de suroi?
Guardi, mi chiesa voto poco marico, guarda. Ah, basta! Sì, io ho un'idea, più o meno, come è la forma e quali sono? E... Nostra idea per la nuova forma, tu rende, tu costa, claro. Soberano, a tarde dimostrerà, con te partito più grande, poi posso come quali sono. Soberano, Helmi Magno Wills, 18.000 voti, tu so. 18.000 voti, tu rende, bella per noi, lui dada, bella bene. Ora vinci papia, molto messo in attende. Ora papaito, papia, molto dico sì, attende di papaito, toh, grandi. Dai, non si marico, quanti mesi? Perché mi ha la massa di banda? Ora che mi ricordo che tu rende fai forti. Tu! Cosa buona che mi abitavo? Cosa buona? Un dia che non si sale, non si fa forte, non si cosa con tutto. Ma di maggioria ti conta, to! A voce pelle, ma la maggioria ti diventa atrás! Cosa buona che mi avvisavo, grande. So, ogni porto buono, ogni bambino guarda, bacca. Bon, signor Wills, ti vai a sede, ora che puoi celebrare un tuo su, soberano, no? Tava tá, senhor Wills, que tá indo sede para ir lá beber sua palavra na sua votadora. Não. Não está pendente para ir a visita de senhor Pec Pisas. Pulo tá aqui na. Depois de a receber. Senhor Pisas, para bem no nome de Pueblo da Papia, para o resultado de eleição, para o primeiro lugar no partido, que logra sacar 5 assentos, e na bom mês personal, que há mais votos que o PN de um partido. Isso é correto. Para bom mirar que Deus a obra de coisa aqui. Mas é isso que me estou muito contente que o Pueblo de Coço, principalmente o Pueblo de Banda, bom, massalmente a sostenermi e mi si disse l'omino laga non carabenta a bau tampoco nunca l'omino laga non carabenta ho più contento mi si disse per certo mi stava di fiesta da me allegria completo allegria a parte allegria dammi devo allegria correttamente a parte tutti i cospa parte. Mi messo bene, mi messo in mano il pueblo di Kosovo, ma se danke per motivo che mi ha in mano assento, mi messo per la spera. Assento non voto? Corretto, voto, è cosa emoziono. Sì. So, mi messo per la pensa che mi porrega, se ne è ribattuto e cosa. Però se può mirare buono, se il pueblo sta puntando, il pueblo sta papia, corretto. Ma è mas voto che è ex ministro di finanza. Sì, è corretto, mi indudo, non credo cosa. Mi si dice come traduro per il pueblo, allora il pueblo risponde massalmente e lo risponde come. Allora mi sono più contento, ma promene, perché promene quelle cose mi sono più rabbia. Di come ti rabbia? Per motivo che una forma, se cose non si chiama, cose un chantaggio. Allora nel corpo policiale, polizia si mi ombra. Polizia si mi ombra. Dico, e non vai a club? Ando con coi tira! Ah! Mi dico club dammi, mi dico club! Un pregunta, no? Tava da ting, ultimo è un carta che abbai de media camminda signor Rosir da papi di un lo che signora Feli da a papi di signor Ramadi. Chi capo può pensare di sì? Corretto, è cosa di un cosa mais simple. Signor Rosir de desesperazione. Tem desesperação, então a maioria de pessoas está atrás do corpo. Então a maioria de pessoas está desesperada. Não está para pegar coisa, desesperada. Então agora que eu estou dando coisa, eu estou querendo agora que eu tenho que refrigerar, que está tranquilo para a sombra. Estou morto. Então eu estou querendo agora que eu estou dando descompositada, porque... Mi da chiare che per benene, che carro che ti, ma sono su carro descompositato. Ma comprendi. A work, signor Pisa, tanto candidati voto, sì,
o projeto de Soto para o velho. Ele tomou lugar? Sim. Nós também traduzimos o de Bandebol. Nós também lagamos a Serra e velho no bloco, tra, tribuna. Então nós também põe hierba, riba e velho, para motivo que o povo de Bandebol também se pode desfrutar de terreno, maneira, nós temos um terreno para riba, com bandeira sobre que cena. Nós também traduzimos, pessoal. Tem problema, pensa que o nome vai ser um lugar e tirar palo. A hora que tu coisa sai na cama, queira o meu filho, um velho de futebol, numa, para motivo que se me assim, eu vou tirar palo, não sou para patinho, para mandar. Senhor Pisas, está para um prazer, você tem que fazer algo, pelo menos, clausurar a parte aqui? Eu quero me agradecer, danke, por exemplo, de coração, como você está sustentando, eu me traduzo, porque eu não lastro, eu não carro, mas de bom que aí sim, lo me guacho mi tazi, dante. Ok. Estaba da señor Pisa, estaba da den para pueblo Tapapia, pueblo Puntra, pueblo que sa, y señor Pisa estaba da den de show de abri. Sí? Señor Pisa estaba da que era un filial de chino na banda bau, pero era así de vel de futbol. Bueno, está pendiente para nos, otro colega de otro radio emisora, que o señor Sparren. Señor Sparren, bom vini. Vamos venir, nos está simultáneamente, nos está transmitiendo. No se va a ir la cabo de inconveniente, señor Sparren. Achim Allah! Double 9 7. Bom dia todo dia, o programa Jibas Paran. Para mim, bandeira, me tatuou o primeiro dia. Me tatuou comer pão com minha própria costilha. Para mim, bandeira, me tatuou comer pão com minha jam de orelha. Pão com colo-colo. Tinha de um pote de WC. Well, diretamente me choro, nós assumimos a partir da palavra que está tratada. E tratamento da palavra que está tratada, tipo, os parem. Nós vamos invitar a Aueta, o senhor ladrão Din Rosir de Asiento. Senhor Din Adelanto. Din Din Aleque Leque Leque Don. Din Din Aleque Leque Den Don Don. Senhor Sparren, um feliz dia para o Dank e para a boa invitação. Senhor Ding, bom vindo no nosso programa, porque está trata, entrevistamento, porque está trata de tanto demento, tratando, porque está trata de tratamento, porque está trata, com anterior que está trata, com um bebê, nós temos que tratar, eleição passa, porque está trata, eleição, contendo, porque está trata de tratamento, porque está sem trata, de tratário, de tratamento, de tratar, tratamento, de combinação de senhor Din Rosier. Correto. Danke pela introdução. Caloroso também com nossa recebi aqui na Boradio, mas naturalmente. Senhor Din! Para o que está tirado da ladronice de stool, mas não te chama, ou melhor, senhor Wills está declarado. Depois que o senhor Din usa o ladrão de stool, assento meu avisar. Que senhor Din pode contar-nos o que está tratando isso aqui? Vac, é maneira que está insultar, já? Então é assento da de Puebla, tá? Pensei, mas qual é assento? Agora que com. Naturalmente, ayer nos alanta tiene de imprensa, were were, bada bada, riberishi, ma passa que tu reasiento non cotava da liber, que non guardo occupa ainda, pa evitar comece un costo lo baisso su te. Passo tamita jefe di parlamento, presidente di parlamento, anto esa qui te yabi nandi e sala.
Senhor Ashes, está bisa com esta metiabe, pero me te quer esta yabe de cui. Passa de saque não, te yabe não de sala de parlamento. Well, Senhor Dean, pode que te trate. Senhor Dean, a pior hora de forma parte do governo golpista, mas nem da bisa, se of no. Não está o governo golpista, é o governo legal, é o governo de Senhor Betrian. Yeah? E foi hora de reconhecer a legitimação de Senhor Governador, Senhora Governador Van der Pluim, significa que o governo está legítimo. Okay. E é só que te assento, não? Senhor Dean, não se comente que o Senhor Dean está bailando a companhia Houston também? Me está bailando si, companhia... Um momento, se segue ordem tanto assento, nem mesmo pode negociar Houston. Sim, mi te quiere lo mi bailando compañía Dean's Chair and V. Ok. Sobre ahora que actualmente ahora voy a pastel ice secanos botanya ice y botanya mientras ting botanya cita fiesta botín botanya carbón también. Well, señor Dean, el carbón también por motivo que ahora tiene un tipo de truck nam parece. Sí. Bossa. Nós estava tem um de truck na curso crankshaft estava a rodar cabo, então e outro também está tem com overall e motor, então mas botei com o coin number 4, então nada na candela, vou comandar que me agora que manhã sem me te vai partir carbon e me tem truck novo. Oh, well, senhor Dean, se tu conhece B, senhor Dean, não se comandar com o senhor Dean também, para o que está tratando, tratamento de orçamento paga, e tratamento é trato que está pagando, para o que está tratando, tratamento que está sendo tratado, com a bolsa, trato que está a tratar, trata, a trope, well, double, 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 tinha um pouco de gripe tá soltando nós aqui, não? Não desculpa pelo de bafo de boca. Sim, senhor Dean. Senhor Dean, não se comandou com o senhor Dean. Lotin de vai biba. Foi a senhora comprou um finca, foto quando cobertado de ovo. Sim, junto com. Ora com uma baixa governa bom, não oferecer-me um candidato de placa para estar exato. Então, quanto placa nós vamos pedir candidato de placa, senhor? Exatamente, estava tá, para o meio instante, 500 mil. Então, ora Monique, com o PEC. Cobardia ela vira 750 mil. Então, consequentemente, junto com Ashley Trump e governador, mas compram um finca, verdade, na Miami. Então, e Inana me também esconde. Well, com o senhor Dean, que é daqui, não anda daqui, mas truque, só anda aqui, mas daqui, mas senhor Dean, seu caso com turcos, não, senhor Dean? Bossa, pero a foi, não um pouquinho mais que não, pero é caso aí a foi, na nossa, sei se me está tendo privado. Well, sim, sim. Senhor Dean, tem algo mais a agregar? Prometo que o senhor Dean acaba a entrevista aqui. Me te quero me te manter te aqui na power aqui. Lo me queda com o assento, não? Me te queda com o assento, não? Então, em todo caso, me te queda pendente de e bomboche e chucumpe com o nosso Dean a trove. Senhor Dean, me deseja muito que os bons com três negócios, não? Senhor Dean Stier, senhor Corten Ace e também Carbon. Carbon. E senhor Yes. Carbon. Corten Carbon. Senhor Sparan, um feliz tarde, Pablo. Senhor Dean, Dean, Aleque, Leque, Dean, Dong, Dong. Senhor Dean, alô? Well, senhor Dean, se está ladrão. Senhor Dean, torta, torta, assento de rádio. Well, você vai me com te respeito. Ama que tu ladrão e tu se vergonha. Acima lá. Para que tu trate tratamento. Para que tu trate com aquele trato. Não sei o que outro parte de entrevista. Para que tu trate a senhora Cinta. Cinta Scope Constância. Senhora Constância Dalbay. Senhora Constância.
Sorry, Penister. Senhor Constância, pode que está trata. Nos quer dizer, bom bom bem, pode que está de boca medir os parem. Aqui no double doce, double doce, double nove, peixete. Senhor Constância, eleição a passa. E Kiko, senhor Constância, ele indivisa nos pode que está trata os candidatos aqui. Na primeiro lugar, me queria chamar danke, né, povo de Corsol, que massalmente a sostenerme, especialmente o povo de Boca. Eu vou dizer que eu não vou votar no meu nome. Na minha humilde opinião, me dá mais contente. Me dá querer que agora aqui, nós vamos trazer no bem-estar do povo de Corsol. Mas eu vou ficar muito contente com o logro com minha mensagem até agora aqui. Senhora Cinta, Scope Constância, não dita a senhora está pensando no dúvida, Scope. Está quase com a realidade, senhora? Corretamente, agora sempre scope, scope. Também existe, senhora, sua fama cambia, senhora, agrega algo cerca de fama. Corretamente. Me sabia, estou contente também com a hora que me ser, a hora de mencionar meu nome, me sabia, Jacinta Constância, scope. Senhora Jacinta Constância, quando que te trata é tratamento de ele, tratamento para que te trata de é tratado, vou volver trata. Aí tem coisa mesmo que tratamento daqui. Quando que te trata é Lionfish, não é algum projeto que você sigue tomando lugar, ou foi Lionfish, vai fazer moda. E conta-nos quando que te trata de saque, senhora. Me serviço agora que me está bem trajaduro agora que iria ver assunto de Lionfish por motivo que nós estamos pedindo um projeto agora que na minha humilde opinião nós vamos assim um try-out agora aqui para o qual Lionfish é peligroso ou não. Então me está querendo agora que nós vamos papel com o Eki de Boca Sami com o John Ray de Piscar para nós banar a água na mesma com o Lionfish. Senhora Constância, quando é que está tratando o problema de drug tank? Que senhora pode contar nos problemas que está tratando isso aqui? Mas se pensa, isso de drug tank também, nós vamos entrar e mexer, é que se isso não disse agora, assim, acaba. Nós vamos entrar e mexer, isso de drug tank. Me diz que é a hora que nós vamos cortar o drug tank, assim, um barco de piscamento, e assim nós vamos buscar ele lá em fecha. É que se isso disse também agora, assim, acaba. Senhora Assinta, scope. Scope, no, Constância. Scope. Correto. Senhora, por que você trata de tratamento de hospital? Por que você trata de na mal? Que tanto problema que você tem com trata? Com aquele de trata, com aquele assim trata, quando tem com o trata, com aquele de trata, com não volver trata? Que senhor pode contar nos problemas que você trata de tratamento, de não atrás de tratada, de tratatório, de trataria? Mas você pensa, nós chegamos a uma conclusão agora aqui com o assunto de hospital. Não sei um lugar adequado para o hospital. Agora que nós vamos decidir que nós vamos trazer o hospital na Alacanoa. Senhora, com Alacanoa, que senhora que me diga isso aqui? Senhora, pode especificar? Senhora, sua palavra não para ter compreendimento? Bom, me serviço, exercício não disse agora, se acaba. Nós já atrás um par de pôneis para o meu pé da caba. Nós na treina a la canova motivo que agora que botanhamo com o piano da faise. Então, o gasto na nós no bem barra na, para motivo com família na, no mês de soro para ter queda. Tá tirando na água, melhor na tribuna, atendendo na. Exercício na de tribuna também agora se acaba. Na minha humilde opinião, eu tô um bom choice. Well, senhora, tá algo mais de agregar para que tá tirando a entrevista aqui, senhora? Mas se pisa, me te chamo danke no povo de Corsol com a sostenerme, lo me vai entrar no bem-estar no povo de Corsol, pero a mim te gusta papia, claro, se me haya um ganga, se lo me vai trazer ganga, luvidar, por isso, ganga para ganga, turta ganga. Well, senhora, danke, danke. Momento, senino. Sorry, não tem pouco vergonha, senhor, não te espero por abia cumi, não, senhora Constância. Senhora, quer algo mais, senhora? Não, é bom assim, danke. Bom, senhora, danke para especificar a palavra para te compreendimento de meus parentes, opi. Senhora, danke. Danke, coño.
abri, te telefone acaba, vai dar me sinta não. Querido televidente, não está back, eleição a passa, ele não vota meu co. Que man, não tem câmbio, eu de dona meta que é da manda. Bom, não está começando a mensura, está por nada nas horas Hugo também. Nós estamos começando a mensura com a primeira chamada, senhor Hernández. Nós temos na linha abri. Alô? Alô, boa noite. Senhor Hernández, conta, como vai? Bom, obrigado. Senhor Hernández, babisa, bota vai sacar 10, 12 assentos. Nenhum conho. Bom. Alô? Senhor Hernández? Não, Brua, nós sabemos que sacar 10, 12 votos, não 10, 12 assentos. Ah, 10, 12 votos? Sim. Então, e nós estamos passando 10, 12 votos também, mas já. Lamentavelmente non solo forma un asiento di Parlamento qui di Saturn, però io amo il Partito Laborale Democrata per il Partito Honesto Sincero, anche non si caiga usanca, ma non mi sapeva passare. Anto, ma non si sapeva, no? Ma da caiga usanca, non si bulla di elezione usanca, anto, non è un buon pacul. Bossa di cogno e non vota per il signor Hernández, perché non sono come un cogno come vota per il. Bom, exatamente, se minha papia, obviamente, eu vou ter que pegar Franklin. Então, eu também tenho meu defeito, não vou comer para papia, mas já, eu não posso ajudar a pensar aqui, não. Eu quero que o Partido Laboral Democrata para a própria sinceridade na nossa comunidade. Então, se para a sinceridade, não é que eu não para a sinceridade, é o povo, tá? Não há sabe de depositar. É o LC. Não depositar, não voto. Tem nós para depositar, não voto. Tem sangue, sim. Feliz noite para botar, meu senhor Hernández. Porque eu sabe como é que é papia. Ok, tá bom. Esse também tem nosso plano de manejo. Esse também tem nosso plano de manejo. Que é que eu não sei como você chama, se você não tem entrevista. Como é que você não tem entrevista? Não sei que não vou mirar, mas mira, nem na rivaliza, não vim mais. Agora não mira, com nós perdendo uma 11. Uma número 5, não saca 0 voto. Uma número 10, 4, 0 voto. Uma número 24, 0 voto. Uma número 7, 9, 0 voto. A dado momento, nós começamos, não sei chegar na conclusão. Eu não sei, meu partido 0 numa. Mas nós saca 0 voto só. E por dizer, é o povo, em vez de não saca esse partido. De política, não sendo partido de beisebol ou futebol. Yeah. Feliz noite. Danke, igualmente, o coração do Partido da Mulher Democrata para. Você tanto sigue, senhor Hernández? Você tanto sigue que partido? Sim, não sigue que partido, mas como futebol ou beisebol. Muito com o PLKP ou você tanto quita foi outro? Bom, eu quero partir da Mulher Cruzada Popular, não me sei que é meu nome, Cruzada Popular. É popular, mas você é um caca, tá? Então, nós fazemos um foto de combinar com nada, porque eu sou democrata, antes da grande, na quinta cova, põe gulo, mas o gulo é do tamanho de um bulo. Sim. Mas vai snack pouco dia, mas tem um NBC, a minha foto vai pegar o café, me diga o papi lá, que vai para eu. Nós estamos seguindo, senhora, com o nosso seguinte parlamentário, outro bube, a senhora Emily de Jong Enarro. Senhora, conta. Nós avisa na última entrevista que nós temos, que nós vai para a maioria. Estás aqui na maioria? Bom, meu querido povo, na compreender nós, é votadora a compreender nós, Robes? Totalmente, Robes. Em vez de pôr, por exemplo, 8 assentos que nós estávamos de enviar passar, de pôr 4 mais acerca, assim é 10, 12, não aqui está 4, assim é 4. 4. Pero, senhora, tá que conha vai roubar, santo? Bom, me tá querer é cosco a tomar lugar, tá, é assunto de frente civil, ora é dois gays, não compreende outro. Qual gay? Oni, ando que outro muchambo, gudreate. Ai, gay rasta? Marfina? Marfina, sim. Ora, okay. Não, dois, não, a compreende outro. E nana, havia um conflito, então, e nana, é coisa a brua. Ah. Inteiro um rodamento de Nandos. Que menta, você também estava para trás desse frente civil? Você está, tá dia, Dwight entrevistar a mim mesmo, essa mim estava a sa. É, me digo, bicho, me dá a Dwight macha marico. Televidente dispensa. Emoção. Emily Bobo Biden, conho. Foi trempando, tu rende ta saco, tu bastante para trás frente. A mim não estava de saco. Casi seguro.
peia que está de popular, não dependeu. E querido pueblo, é a coisa que nós está caia, mas nós está sigue. Nós que vai rejuvenescer o partido agora aqui, bem com cara na novo, cara na mação, para rejuvenescer o partido. Rejuvenescer o partido. É coisa, que vem. Aí chega tempo, verdade. Para ser batuta over, a outra quem? Para quem você vai dar? Clark Salam? Bom, tá, onde é a opção que nós está pensa, Clark Salam, pero é tipo aí mais votos sim, começa a maneira começa em outra vai contra isso, é mesmo mais voto. Ok. A outra aqui de plano de ataque que você está preparado. Bota mira esta hora. De como esta hora? É só que também morre. É também morre? Sim. Como passou pronto e sede de parte para vir a Steakhouse, um restaurante, caminho da botanha. Nós estamos começando com parte de mente, botanha, leite de vaca, merdia, botanha, carne de vaca, soba, rabo de vaca, sope de rabo de vaca. Ai, vaca, vaca se rode! Senhora Emily, mas compreender que... Cansame. Passou de outra perna para beber, vai entrar minha banda, vai entrar minha casa. Baca mané da almeixa toda, vai entrar minha banda! Mano. Senhora Emily, me compreende? Mino. Mino, aí que por bem, não via, pero. Mas compreender que o dólar de baca está meta duche. Bota crele para mim? Bota crele baca esse dólar? Bom, mas de pizza é baca que não tem dólar. Toro só tem dólar. Ok. Lástima. Sim, vindo para aqui é parte do restaurante. Botar a cabeça com igra de vaca, mondongo de vaca, sope de rabo de vaca, rabo de vaca estobá, tibão steak whey, a tua maneira é vaca. É vaca saca também, rode? Bota a mireta lastra também, hein? Tá odiando, tá aí? Ok. Então, a oco nos vai rejuvenescer o partido. Quem nos vai pôr no lugar? Diz senhora. Ah, nós vamos pôr a senhora Leiflan? Franklin, a nós queda sério. A ideia está para rejuvenescer o partido. Não há se o partido um película de terror. Essa é a ideia. Ah, mas compreende. Senhora Emily Kemen, com a senhora Leiflan está curri com ele, curri com o votador? Não, essa é a babisa. A minha babisa. Ok, sim. É baga mira gay. Bom, senhora Emily, Kiko Mas tem de agregar na derrota descomunal, horrível, que a sofre. Senhora, bem que me tem que baga aqui dentro, conho? Curico, né? Baga vai, baga vai. Vai, chega botante, vai, vai. Mande seca o maiga. Senhora, outra coisa. É lesna de inglês. Nanta sigi? Bom, nalo sigi tantem. Nalo sigi tantem. Te próximo eleição. Glass de água. Não se te bebe glass de água mais? Bom, ora é baca muri. De mês leite acaba de água mais. Aha. Sim. Se nos queda se beber água, nos torço nir ta rode. Ok, senhora, danke, um prazer e. Condoler. Condoler. Es que Deus quer. Bom, danke, pueblo, nós te respeitamos a decisão de pueblo. Já, o que é assim? Tá de baixo, vai sendo o Akunan, pimpi de nós para cooperar. Sim.
Nós seguimos só com outro grande ganador. Senhor. Senhor Schotter, oh, pia vai basta na alto, senhor Schotter. Em todo caso, redundante aqui, ponderamento de perguntas, marico. Senhor Schotter, aí era para pôr um rueda de prensa. Pobocito. Em todo caso, maneira que eu conheci, já vou santurçar com a minha persona que estava mal, não sei onde é que gripe. Nos quer recordar que botar live, é, senhor Schotter? Bom, em todo caso... Pero, no, dispensa, não se compreende que o senhor Wilson disse que nesse debate um tique hierba de role, denzeta de coco e botena meia. Então é calafrio também, me sorra. É calafrio também, então também bate o senhor Wilson buraco e sanca. Ok, ok, ok. Em todo caso, obviamente, pueblo, danke para o MFK, nos avisa, nos darei canaf. E é pueblo a depositar sua voto de nós. Ela sabe de demonstrar que é o mesmo coalição. Senhor, uma pergunta torna, não passou, não está mais a newsgirar. Meu instinto periodístico está... Está pondo como me estesse e pergunta aqui. Durante dia 22 luna, está horno uma barri para com o senhor Wilson está asqueroso? Em todo caso, sempre me reparar com o Wills, um asqueroso de um porco. Pero mas suportei, posso me sentar em vestúlio para o meu ministro? Quem não quer sentar em vestúlio? Ah, bom, eu tenho chance, vou te sentar, pueblo. Sim. Pueblo, danke, para candidato de voto com o nosso ano, nós íamos ficar. Com o nosso logre, com a bo, you, usted, ellos, ellas, a ser marico, ellas. Senhor Schotter... Vosotros, vai, vai, vai lá de crau, vai, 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 pueblo. Senhor Schotter, não se compreende que bota um... senhor Wilson acusado, não está nossa tabisa. Senhor Wilson tabisa que bota um sociopata, está aqui que aceita. Um único que está ganha e que resume isso, em todo caso, se você não pronunciar a palavra, não se maricuriva a palavra... Sociopata, sociopata. Verdade, bota assim, bota um endereço que está ganhando, então bota que resumir. Obviamente, eu não sei redundar. Um endereço que está ganhando e que resumir, está independente, etapa, sabe, senhor Schotter? Em todo caso, mas pendeu está, um pendeu que tem entrevista, um pendeu. Obviamente, pueblo, pueblo, é coisa fácil. MFK, vocês coem nós, vota para nós, pueblo, danke. Danke, nos quero agradecer por Santur. Para nós outra suportar só que está na massa, mas o senhor Helmin Magno Wills. Pueblo. Senhor Schotter, toch nos que entender from the horse's mouth, não? Senhor Schotter, tocante de screening, da verdade, bote medo de screen? Em todo caso, obviamente, maneira por Santur sa, tu rende também isso com Schotter da máfia, se está assina, anto qua. Anto qua. Em todo caso, a mitad da primeira-ministra acaba, não digo que o Scott custa bia, a mim não custa bia, me estima bia, pueblo. Então, MFK tá bai bula... Que conhece assim, a mitad da máfia, ué? Ya, ya. MFK tá bai bula forward, for de palabra show. Mita bula forward de turcos, você é meu Wilson, sinta para como uma mão aqui, mesmo, passando com o dedo base. Sinta como na mesa, sale para fora, chamar por hora, pueblo. Não em todo caso, nós e a MFK não está claro para tramas. Senhor Schotter, acusar senhor Wilson na mesa, ele está grita, miau, você está puslinho. Ele está grita, mas não puxa, então puxa com o rabo doblado em atrás. Em todo caso, se o pueblo soberano governar, não tem problema, pueblo. Nada subir gasolina. Homem que está Chávez, dois, está, pueblo. Em todo caso, um comunista, obviamente, o pueblo sabe e mira. Sua responsabilidade com esta papia, eu não tenho vocabulário, eu vou papia, ela insultar a boa dama, ainda moe. Em todo caso, não sei. Ofender, ainda moe? Ofender, em todo caso, me está fluendo com tudo moe. Sim. Até sei que gostar, me tem um gabacul. Em todo caso, pueblo, soberano, também subi gasolina, não tinha mais ficar subir. Passou o gasto. Não tinha nossa horta, quem não horta, pueblo? A uma morta de sócio luna só, não tinha sorte quatro nem mais, pueblo. Esse aí nos quer apontar. Nos quer apontar com botim medo de bar para o bai seguir
regel bekostan personal. En todo caso, a bota trapa, bota gana, bota sem personal. Bota duna, bota sem. Honesto, honesto. Mita, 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 mita transparente, mi colota blanco. Wilson mas preto com mi. Colote mi partido da blanco. Su colota creme. Com preto com coraque, ma. Bota mi um xuxa, dá, né, colô? Ok. E colota xuxi. Antônio, não subi gasolina, pueblo. Lego mais 2,50 para liter. Lego mais 50 euros para liter. 50 litros, 50 euros para pão, pueblo. Um chute, 50. Dois chutes, 100. Três chutes, 150. Bode, pueblo. Pero, senhor Schrota, não se compreende que for de dia para correr com a greco, não? Corriente da baibing, mas não conhece aqui, não? Em todo caso, mas sabe de pôr molina, se é conhe um bom mula, você anca, se não se pode ajudar. Bom. E hoje, nós não queremos ter aqui na entrevista, tá tem algo mais que você quer acreditar? Em todo caso, o povo não sabe, não se sabe cumprir. Põe câmera, nem ponto no mais conflito de Corsão. Põe auto na de polícia, 400 patrulhas, mas é grande a foto de San Andreas, o povo. Conta paga, mas não tem bom controle. Conta paga, é auto, conta de James Bond, não? Auto de James Bond, o povo, tá pagando ou não? Usa, via máfia, mas é Wilson, seu marido, bisa, é máfia, tudo não me sempre me paguei. Ok, ok. E senhor Schrota está firme, naturalmente? E me está firme! Bueno, televidente, na casa, esse é o líder político, e não está ministro presidente, mas senhor, líder político do partido MFK. Não se compreende também com... Sim? Não se está? Feliz noite. Après, você não se compreende que agora você tem um escrota papel na televisão, onde você está viva, você tem um baile cuevo para me esconder. Você está com ele. Bueno, e nós também temos o último invitado para o que está trata a nossa edição especial de Telenotícia, com o senhor Nini. Não? Aha! Nós temos o senhor Cooper. Está Cooper, sim? Charlie? Ei, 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 ei! Ei! Alô? Ei, alô? Ei, Franklin, que dita, Joe! Hey, Joe! Senhor Joe Black! Ei, opi malo, vada, vada! Me entende, senhor? Opi malo, vada, vada! Dico? Era me dar um gosto, eu comi na chão aqui completo de um porcaria, sua! Qual a formação, senhor? Ei, Mada! Mada! Bisa, ei! Três ou uns quatro de boca pra Jimmy, meu amigo, manda aqui! Senhor Joe, nós quer acordar pra botar live, sim, não? Ei, me não digo nem que me dá live, brother. Isso. Nem me dá um gosto, nem me dá um gosto. Ei, botava batata tá mal, botava frangue. Que passa, minha tata? Ei, momento, me tem pressão, me tem suco, me tem salo, me tem salmão, me tem bacalhau, me tem pepper, me tem maggi, me tem sazão completa, me tem badia, me tem chili sauce, me tem ketchup manis, ketchup assim, me tem do conho, me tem doctor, me tem morir numa, sua. Ei, botava com o Wilson de Hobby, botava? De com? Wilson de Hobby, você ambos, é ambos baseado com a coca, sua. Ah, sim? Um dia ambos da mamãe, sua ambos delante gritava o mata, bro. Mas me sinta dar um conho, Wilson. Vamos, não cumpra o número da cantora, não vou black, não boco. Pero, senhor Joe, vai me ei, como é que eu me disse, homem? Ei, me disse, eu gosto muito bom, né? Peraí, que isso que eu penso, não bom, você. Peraí, que é inteligente, não boco. Pero, você, e não tá para treinada que tá papia. Constantemente está tira coisas de área, mas está para trás. Está tira coisas de área de quando não bate em sua sangue, mas está querendo tirar na área. Esse é o que me também está querendo. Ei, para mim, Franklin, ei, dá o bairro para o programa, mas a gente me tenhamos. Ei, o bem malo para dar, ei, agora como eu estou na cantora em nome de Joe. E chupa do mais grande. Bom, já, bom mesmo. Quem conhece, bom, daqui a pouco, não cai. Bom mesmo, para mim, o projeto aqui, Sabil, apoio com o nosso bairro de lá na foto, Cleopa. A vai com assento, mas não se saca com em pé. Cleopa, sim. Vamos escutar, vai lá, vamos atrás, preto. Ok, ok. Cleijan, Cleopa, vai lá, vamos sanca na Santa Rosa. Bom? Senhor Cooper. Jean, tende, me tocou eu aqui, ó. Senhor Cooper, como tende, passar? Tende, tonto. Tende. O de Cooper é qual que tá Cooper de ouro. Bom? É qual que tá Charles Cooper, Charlie Cooper. Bom, mas traga a mina, mas rosa roi, mas rosa roi, mas rosa asta, bom roi. A tua bomba de pior de defender Cleopa. Senhor Cooper, como vai passar com o roi, tá preto? Ei, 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 wag, wag, ei, wag.
Charlie, Charlie atrás, o projeto Sambil aqui, está crescendo, o projeto aqui não cresce, vai para dentro do seu kill, Sambil vai para. Okay. Wow. Charlie Cooper, da sua coisa, vamos ir para hora, soberano gana, mas lego mais me cede, vai, no soberano vai chupa, vamos ir para o governo. Vai chupa, bom, vai querer a foto. Quem vai querer, perdeu, vou querer me dar uma nebo, as suas coisas vão dar um trabalho. Senhor Cooper, que vai trabalhar, senhor? Agora que bom, se que chupa, o Wilson Solaço, agora que vai botar a mim? Que vai trabalhar, senhor? Bota... Vai indo cair bombama. Nós queremos acordar, você que botar live, Cooper? Mas era capo, não tem nada mais me sabe. Pueblo, danke, lobby sigue, chupa, chupa, Wills, chupa, de lance, chupa, dólar, chupa, tonto, com sangue, com tudo. Não está seguindo, me sorra. Llamada, boa tarde. Yuri, boa noite, boa noite. Hello? Boa noite, vai, goji, goji. Aha, nós temos senhor Iano também, junto conosco. Correto, eu vi o Iano. Chocói aqui, não me escutava. Chocói te pretende, mas não sai nada. Mas sim, é só, é tão bom, é vida. Chocói te joga, quando tu te traz a chão. Ah, opi bom, opi Chocói bom. Chocói é ringa, atrove. Chocói é pega, barca, atrove. Mas subi lista, o raio perdeu. Viva saca nenhum voto! É isso! Senhor Luiano, conta! Correio, correio, boi, agora nos. Que pergunta me deu, tá? Ok, me voto contente, sim, brother. Luiz! Me voto contente. Vai, coti, coti, o senhor não vai tomar fanático no estúdio! Senhor! Não te deu o ETG, se voto com Luiano, não me entende! Aô! Correio, correio. Senhor Luiz! E pueblo alagabo na caia? Bom, e pueblo alagabo na caia, todo caso, e pueblo, o que o pueblo acha, e pueblo que a. Wag, não, nem vai caia, comida para alagabo na caia, nem me musicona, nem não vota para mim, Jimmy Dorang, Divo Dorang, nem Jung não vota para mim, nem Conho vota para mim, Conho na mama mesmo, anto, já, outro beco, Jimmy, Jimmy, me canta, me nota canta mesmo, só nem Jung vota para mim, me nota canta Conho, mas um pouco, olha aí. Agora, bom, eu Luiano, baixo com engano, voto oranho, mas que com oranho. Abai, de antanho, pero não tem nada, voto Luiano, que tu vai de lixo oranho. Nós espero que tu possa, pai, ou que comida canto, ou que manhã de sangue. Mas cometeu um falho. Um falho grande? Um falho grande, orei. Me quero agradecer pela oportunidade do programa, orei. Luiano, o que tem um ETG? Vai, coti, coti! Yo! Ok. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, oi. Oi, oi. Oi, gente. Thank you. Oi, gente. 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 Bom. E agora, se nós temos uma chamada? Não? Ok. Chamada, boa noite. Aha. Senhor Gomes. Manfred, alô? Boa noite. Alô? Alô? Apriete ainda? Alô? Aham, sim. Boa noite, senhor Gomes. Não se compreende com a bota um pouco nova. Aham, sim. Senhor Gomes, não se compreende com a bota um pouco nova. Volta para Irvin Luiano. Tá de como? Ela será... Ah, não, tem. Chá. Natural, natural. Pá! Ahá! Ok.
Esse aí, pois, estava o senhor Manfred Feco Gomes, de Festival Center de Tumba. Nós temos chamada? Alô? Alô? Abri? Sim, nós tem? Alô? Papi Anuma, bota de aí. Alô? Alô? Boa noite. Com quem? Eu tenho. Quem? Eu tenho. Papi Anuma, João, bota on air. Alô? Abre a volta para o país. Sim? Bati a volta foi, Jorge. Frankly, mas volta para o país. Mas sobre a mim, como também sou coisa. A ter meu país, me dê um colega. Tá, tá com Brenda Lopes Peia, me dá para piano? Hello? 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 Papiano, coño! Abre, o que tá passando? Ok, nós vamos para a última conversação que nós temos hoje com o senhor. A você não sabe para ET? ET tem para que place? Ok. Nós vamos para. Sim, chamada, bota de aí. Franklin. Vitei? Vai de cubo, mano. Dia não estava da chiquito amigo faina, ou alguém de bisame em coisa assim na minha bisê, bom mama su ai tai tai tonti cabai. Sim, a work si não estava aí pé, nós temos junto com o nosso senhor Anthony Nini Godet. E tem? E tem para que plaz? Ah, é para que iguana. Não estava aqui. Aham. Nós temos em vivo. Senhor Godet, bom vini. Ui. Senhor Godet, Joana? Joana? Yeah. Joana. Que é Joana na tanifica, senhor Godet? Oi, pendeu, oi, pendeu, como deu? Senhor. Roche com o Sindá, caminhão, lá com o Espírito. Com o Ipan. Com o Missalente, assim volta para mim. Meu vai ter com o E, meu vai ter com o Besta no Gwen. Caminhão, Evra, caminhão, Joana. You want to do that? Yeah, but yeah, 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 Rabu. Big me, man. You want to do it? Go away, come here, take it. Do it. But come here, sit down. Sit down, come here, pan, come here, bash. Come here, sit down. You come here, then. I go, what about me? What about me? Don't go, yo. Pero nos podrá comprender que un miembro de partido fol mes a canto un pieza anto el avisa a work que mío la cante pa señor Godet mes. Bonta carne, bonta pisca. Rumán, nos aclarará, nos cinta, papia, lo que nos tomó ver. A vos, mire que, Joana, Joana, Joana. Camille, me frame, Joana. O até com Joana. Fuck tu coño. Dune coño na comida come. Pan, coño também na sede. Morte e hambre. Cairal, dona que faz. Dona grill, come. E te gaciaram, não é que se for para nós. Sim, verdade. Nós temos de arquivo, pão em casa, bolo riba mesa. E como é bolo na mesa? Se eu contar, não está parte de bolo também? Não tem como é bolo na mesa. Banda bom também, lá que o senhor Godet na caia foi dois, três anos passados. E está riba YouTube também? Well, Misabu, eu estou piando com Akim, aqui mesmo. Akim na Trabom. Akim? Na Trabom. Aham, antes Trabom. Trabom e mais um coi no ronco show. Ya. Bula tu como ir blogar. Senhor Godet, eu hope emocional. Emocional, mas rabia. Rabia também. Ah, um coi com letra de boçanga, bia oi. Bia oi,
bundruamos, entrevistamos, demi lugar. Vai pro sangue, meu fô. Um comandante, pam, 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 que conho. Pegou que me cheidem. Hã? Que me cheidem. Que lolo me cheidem. Agora para, meu marido, tá, pá, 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 pá. Pero señor Godet, está un tiki vergonzoso por 30 de mi historia como el político que te va a atender a vos con Juana. Nunca yo. Soy Juana tenimi. Juana me está de otra con Juana. Como Juana tenimi, dale Juana tras sopa tras tomar comi. Este gracial y cosa, como mi pan, como mi saldinche, como te come dimi, como mi grill. Es como si no come uno. Senhor Godet, que lobo assim se um dia bolantanha New Yuana mas tu Yuana tamba baila gabo. Eu recebo a cabio de mês mês. Bom, já comi papa, comi ligar, comi gaba, me vai seguir no mesmo. E comi magaço. Bom, que Yuana não te come, senhor Godet? Steak também? Passou a riba, tem que tomar steak, seca não também, bec? Bom, caminha Yuana. Yuana, sempre. Atrás não é bom. Atrás aqui? Atrás também bom. Juana 30, papi, comi. Me entende? Juana de comi, no dura não conho. No dura. E comi, dentro, comi, comi, comi. Nós temos presença de Senhor Wills. Senhor Wills, eu vim, eigenlijk, sem prévio aviso. Bota bobo. Bom mama da bobo. Bota bobo. Bom mama da bobo. Bota bobo. Bota bobo. Bota bobo! Bom mama da bobo! Me mama musicava! Me mama musicava! Bota palhaço de pardo botar! Bota bobo! Bota bobo! Bobo botar! Bom, menino, vai mais da sala e foi bom, bota bobo! Bota bobo! Bota bobo! Bota bobo! Bota bom mama! Bota bobo! Bota mama! Bota bobo! Caminam, você está duro. Me mama modicaba. Me mama modicaba, sua. A mim se morre ainda. O mama morre, você botar um pendeu. Ah, bota bobo. Vai, sai foi forte. Sai foi forte, sai foi forte, sai foi forte. Sai foi forte. Sai, conha, sai foi forte, bota até na dor. Vai, Beto Ian, sai foi forte, bota a mão, conha aqui. Assim na cabeça, na terraça. Sai foi forte, vai pra mim escapa, anda pra trás, amor. Soberano, coração. Soberano. Soberano. Bisa na tol, bunga bakul, bisa na tol. Lami lah, Betian? Betian? Hey, awe dunga tapai kai sengen na, tapai sengen na, dunga tapai kai sengen na. Dunga tapai tira, palu na kai sengen na. Dunga tapai tira, palu na kai sengen na. Bet, bota tenis alis pipa, tenis tol. Lami papi na tenis chikuba. 8-40. 8-40 pendei. Le pendeis. 8-40. Vai, ala, bambi tamo skabu de bota ras. Roda, roda, bota santo ta. Palhaço de par. Governador, você é tudo com o idiota sua atrás. Outra não seja forte e forte. Vai lá pra trás. Betian Piu. Piu botar. Sabe forte. Chona Alves, tu não tá bem que tem, né? Então, olha aqui. Outra tu não tá bem que tem, né? Tó. Outra vez, papo. Tô nem pensando em isso, bruto. Tó. Outra tu não tá bem que não tá pensando em isso, bruto. Tó. Alves, tu nem não tá bem que tem, né? Uau, que tá, me dá, tá, tá. Ele, sabe forte. Tanto se maioria, não de maioria tá conta. Tó! Soberano! Coração, com a esquerda. Abre, tio, chamada, direita, abre. Sim, alô? Alô, Eli. Bom dia. Bom dia, Eli. Aham. Eli, entende? Tá aqui no bate em Goiama, que tá baito canta de comemento de flor, com chubato, com a direita de mitran, que come, turma trinitária, na Eli. Alô, Eli? Alô? Sim, me tá tendo, entende, chão. Eli, me tá tendo, é bom que... Pedro, você leva a boca em trás! Ali que despensa e bocara ali, minha alma que tá de opi. Pensamos ali. Só mas que ainda para tampouco. Sim, ali me senta aqui no meu tayama, porque tá atender com o chubato, com o tabula de tranque, como tu me flor, não é ali? Entende, chão. Me também põe o número de telefone.
Rimete bicho, me tá com ali tá me renova pra me quê? La amiga be papio no chão. Me tá tá guardar em com paciente, entende? Tende, me tá pôr no meu telefone a boa de pantalla. A do senhora da llama. Rime pantalla, boa de pantalla, Eileen. A boa de pantalla. A boa de me tá me lê, Eileen. Sim, a você tem. Ali tá pendeu, bota tomar minha assim. Não é de quando grande, entende? Você é de grande, tá pra pisar de uma garganta. Entende, João? Me dá pôr em número, ela sai a boa. Anterior, o senhor está lá com o Ender Yama. Pedro, com o pé, para mim, mira, escreve o nome, vai ter bicho aqui para mim. Ali, vai do lado, que puta, minha nome, bom? Pedro, bem, coiombo, Pedro, ali, vai safar. Se ali, depois, é isso, cara, entende? Se ali, tá pôr em número, tata. Se ali. Sim. Me sabe o número ali. Me dá lá com o número, sali a boa na televisão. Me tá mirando? Sim, o senhor está lá com o Ender, escrevendo o senhor da Yama, é instância correta. Então não está o assunto de cabrito, não. Ah, tá para quem está apontra para a Aileen mesmo? Está apontra agora, hein? Não, não. Agora a senhora chama. Então o Ender está com o telefone, a senhora está explicando o que está a senhora tem problema. Mas é que eu bato na que está uma lança, não come tu flor. Era um pinga, não come minha flor, Aileen. Ah. Bom, Aileen dá que entende? Sim. Sim. Faz a feliz. Pedro, stop! Pedro está mexendo com a sangue, Aileen. Tá vendo? Não tem chamada, abre. Alô? Alô? Ali. Aham, papai não vai. Ali, meu moleque, que ontem o bag. Ali, balcão, meu programa tá no bag. Ali, foi bloqueado, não se chamava caque caque aqui no bag. Ah, ok. Tortura, era o mar, era um grito pra ele, sabe o que você tem? Alô? Ali. Aham. Ali! Papai Numa? Ali, botou com a roupa, bici! Ah, não, menino, sabe daqui a hora? Ali, tá John Preto, tá me tirando droga de bobo, bici, alô, botou com a hora? Ah, ok. Sim, eu vou ter que contar. E sabe me dizer aquilo, pera, tá mais um marido com isso, polícia, tu conhece comigo, ah? Pera, eu vou ter que ter remarca. Ali, vai, tortura com isso, mano, olha aqui onde, irmão. Tortura câmera, mano. Olha aqui onde? Pero que te era marca que menera ya. Che o passo vano ali wakino. Di bena ki tu dieto come me coki dero ma. Ja luna galia, ja mars poio, ja razo cheka dro ma. Be kan sai come coi ro ma. Vole ki dek? Ja we usa da batimu ku coco dek. Vole ki dek ro ma. To ja bena na di cabo ku puito ro ma. Tutta galia ro ma. Galia ba galia da galia ro. To ja sabra to we buye na so. Vole ki o ti ali. Ora, não se vai papo com a instância concerni. Ali, ali, me dá a minha boa balcão, eu vou ter as datas em Roma, vou falar que ontem. Pero, ora, não se vai papo com a instância concerni, a tua menina está tendo. Ali, me diga de chupabo com tu conho, Roma, vou falar que ontem, Roma. Ei, também me sabe o coro, mas tá tudo dia de rima, punhete, não tá traia que tem com tu conho. Ok. Danke, bem amada, não? Ali, você acaba, Roma. Fico, Rubano. É, Rubano, dá um grito pra ele. Alê! Alê! Alô! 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 Ok. Abre, não se vai pra uma chamada mais, abre. Abre, não se vai pra duas chamadas mais, tá claro, abre. Curru! Alô? Curru! Alô? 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 Kailin? Sim. Aileen, me quero chamar para o seguinte. Onde me chama para tocar Candy Roy? Ablif? Onde me chama para tocar Candy Roy? Ok, que problema a senhora tem com o Roy? Guarda, o seguinte, não? O Roy me traz a turna e erva, me se limpie. Ah, senhora, o Roy para trás? Sim. Sí. Ok. Senhora, que me chama, não se tem temporada de água, senhora, então me se limpe, tem senhora, o Roy? Desse me de medo, mas não tem temporada de água também aqui. Aham. Mas o Roy não entra para pecha, pecha, baixa fogo. Ah, ok. Que mais, senhora Suroi, tá aí Jesus, que mais, ele lá, disse assim, senhora, ao acer o cai, senhora Suroi, tá aqui, tá forte. Forte, forte. Ah, ok. Mira aqui, a frigideira, tanto tem que tirar de mim, Roy, ela vai stop, então tá role. Que mais, tem frigideira tirar de mim, senhora Suroi. Como lá, com bestia morta. Ah, pero, ah, você... Roy me traz, olha, stinky bestia morta, vou ter que me olhar. Ah, pero, tem barco com a senhora também, pra dar Roy pra trás, só tem Roy de lá, de dame. Não, tem Roy de lá, pero, é só Roy de lá, de mim, que está mesmo nas nuas, pero, é só pra trás, tá muito ancho, pê. Ah, ok, que mais, senhora, o Roy para trás, como é que está? Rancho do mundo? Está rancho do mundo, manda obra com que anos, obra e bate, hein? O Roy tu na reportagem. Ah,
Mi mese mi talaga obrigo que mi pero o mese la nos pisa un catapila po baden señor Suroi. Si po ba ku bom kiat. Ai limi kart se kaba ki. Si a mi te ku te kaba bo. Si pero na bin koba de roi. Da ki ali. Pero pero me ku señora sera no. Con señor con largo señor Suroi da nos po la chupa de roi. Abli? Nos po la chupa de señor Suroi. Ku kenta de mi roi? Nos po la un instancia bin ku slam ba chupa de señor Suroi. Si baba seta for stop. Ah, ok, que me disse, senhora, tem um problema. Ora, você era o que é, senhora, sua roita que está forte. Já. Obre, vou atender. Me diga que é o programa aqui, nós está lá, há pouco que é na sala, nós está vai direto, senhora, seu barrio, para nós ter um vista de um roita com um de roita com ancho, ando que roita olha, ando que está forte, obre. Nós está vai ver a última chamada. Alô? Alô? É a mala caia fo? Ali. Alô? Papa numa, papa numa. Não, essa aqui se obre, tem que ver se o capé obre, capé. Só também é um batimento de punheta de aí de obre. Obre, capé se obre, tá batimento de punheta de aí de background aí. Cabe, cabe, obre. Nós temos o último chamado esta noite. Alô? Não se chamada, obre? Check, mami. Último chamada, obre. Se suja o oi, se dá para ti, me diga o iete. Binitz, Binitz, passar de 8, check, bolo, chimão, 8. 8, e final, final, caba, caba. Ela acaba, e outra palavra me sai, ela rode, show, a rode, a ué. Ok. Ela acaba, sonando. Thank you, Robert Suarez, vou servir do ué, check, minutes, passar de 8. Minutinho nesse, com meu loxi tamalo. O loxi tamalo, meu loxi bom bom, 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 loxi barata, no nome de Idiom Boy. Very, papai, no nome de Idiom Boy. Amanhã eu just que come, show, tá sigue, bota comédia, mas papai, vendeu grande, bullshit, inglês, bullshit, espanhol, pendejada, pendejada na chinês, Chin Wang Chuang, candidato de Cons Minutes, passado de hora de 8. Cheque Robert Suarez, Adrian Boy, aplauso a receber com ele. Pasquini Benita, receber com ele. Nos falamos de Carmin, Cyril, receber nos falamos de Cherry Elizabeth, Yo Harvey Chocoy Ricardo, Aileen Lohmann, Gilbert Durant Jr. Amigos oyentes, para nós estava dando um prazer. No nome de Procopy Production, nós te agradecemos tão imensamente. Vai pouco a pouco, Deus bendicionamos tão e de manhã com o poder de Deus. Oramos tão também caso não perde cabeça, se não manda cabeça, vai perder. Boa noite. Bueno, me está pisa cuba una noche placentero, también estaba teniendo también de gobierno. Parte mañana, nos tiene carta fuerte mañana en la radio más. Y abo con Agusté, voy a comentar para mañana un función más. Ahora que voy a ir a casa, pasa pan, dale un truco y bora de caminar.